O presidente Jair Bolsonaro participa em São Paulo de uma cerimônia em comemoração ao Dia do Exército. Então vamos até lá conversar com o nosso repórter Ricardo Ferraz. Olá, Ricardo, muito bom dia para você. O presidente já chegou por aí? Uma viatura blindada Cascavel. Bom dia, Carla. Bom dia a você que acompanha o Brasil em Dia. Está chegando neste momento aqui a comitiva do presidente da República, Jair Bolsonaro, para esta cerimônia aqui no Comando Militar do Sudeste, localizado no bairro do Ibirapuera, aqui na capital paulista. A gente vê aí que as tropas já estão totalmente perfiladas para esta recepção e honras militares ao presidente da República. Estarão presentes aqui o comandante militar do Sudeste, general Luiz Eduardo Ramos, e o comandante do Exército Edson Leal Pujol. Ao longo da solenidade, serão concedidos diplomas e medalhas da Ordem do Mérito Militar para militares e também para alguns civis. Um reconhecimento do Exército é o trabalho que foi desenvolvido junto à sociedade. A chegada do presidente da República está acontecendo neste exato momento e a TV Brasil vai transmitir a solenidade ao vivo desta comemoração ao Dia do Exército, que é amanhã, mas que foi antecipada para hoje aqui no Comando Militar do Sudeste. Carla. Muito obrigada pelas suas informações. Bom trabalho aí para você.